Rádio Grupo Bem, ligue agora 808-210-443, mais que nutribalance.pt. O Natal já passou, mas tu podes continuar a oferecer serviços. Serviços de sapateiros Constantino, carpinteiro Manuel, do agricultor Ribeiro. Temos hoje para o seu abrigo e hoje com o Grupo de Rádio de Paz, conseguiu recuperar as suas vidas. Há muito mais histórias de amigos clientes a precisar de finanças, a precisar da tua ajuda. Passa numa loja Cal História. Há mais de 80 espalhadas do país e compra a edição especial Natal. Ainda mais a tempo. Está no valor de compra. Está a vida em paz. Começa o ano com fé direto a fazer coisas boas. Perca 8 quilos em 6 semanas. Ligue agora para a Nutribalance. 808-210-443. Intermas. Quando dizemos juntos por melhor e mais barato, é sempre por um bom motivo. E bom quer dizer muita coisa. Quer dizer mais fresco, mais saboroso, mais saudável, mais regional, mais simpático e mais barato. Assim mesmo, tudo junto. Intermoce, juntos pelo melhor e mais barato. Em dezembro de 2016, morreram 45 pessoas nas estradas portuguesas. Algumas porque o condutor bebeu. Este ano, não seja uma delas. Não falta a festa. Neste fim de ano, se conduzir, não beba. Um apelo à Autoridade Nacional de Segurança Rodoviária. Podes não saber cantar, nem sequer assumir. Com certeza que não vais desafinar. Vai, ei, playback, canta. Ei, playback, canta. Ei, playback, canta. Somos as cada vez melhores, então. Eu dirijo ao plano da Rádio Eletricidade da Equipe e tenho 10% de desconto no gás natural e 5% de eletricidade durante 6 meses. Admitiu à RFM que pode tratar-se do mesmo animal que foi salvo ontem na praia de Monte Gordo e que acabou por ser devolvido ao mar depois de uma ação conjunta entre as autoridades e dezenas de populares. Pedro Santana Lopes afasta a ideia de um bloco central, caso seja eleito presidente do PSD. Santana Lopes formalizou hoje de manhã a sua candidatura à liderança do partido e assume como grande objetivo a vitória nas próximas eleições legislativas. Santana também assume que apoiará a eventual recandidatura de Marcelo Rebelo de Sousa à presidência da República. O presidente dos Estados Unidos da América ainda não decidiu se são boas ou más as notícias de conversações entre os presidentes das duas Coreias. Donald Trump foi hoje ao Twitter escrever que parece que estão a começar a ter respeito as sanções e as outras versões que foram aprovadas pela comunidade internacional sobre